em mim, pelo menos, ele deixa a pele bem seca, assim, quase que ressecada. E aí, esse é extremamente importante, você lavar o rosto e já vir com hidratante logo, porque senão pode ser que você tenha um efeito rebote aí na tua pele. Fala galera, tudo de boa? Mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje é o primeiro vídeo de um novo quadro aqui no canal, onde eu vou listar os meus top 3 de vários produtos, de várias coisas. O que acontece? Acaba que eu compro muita coisa pra testar, eu recebo outras coisas, vocês às vezes me indicam algumas coisas e eu vou lá testar, eu também escuto a opinião de vocês, de repente eu mostro algum produto e aí eu venho ler os comentários e tem alguém falando, pô, eu já usei esse aqui que é muito bom e tal, aí eu já anoto ali ou num bloco de notas ou mentalmente para poder procurar esse produto ou essa marca, seja de produto de skincare ou alguma marca de roupa, de algum alimento, algum suplemento. Eu gosto de testar coisas novas porque, né, gosto de saber o que tem de novo no mercado, o que tem de mais interessante, mais com um custo-benefício melhor. Então tô sempre usando, experimentando, comprando coisas novas. E aí eu tenho essa mania de fazer top 3 das coisas, né? Tipo, na verdade eu faço até o top 10, né? Pô, isso tá no meu top 3. Não, isso aqui tá no meu top 5. Então, ah não, isso aqui tá no meu top 10. Só que 10 coisas, 5 coisas seriam muitas coisas. Então eu resolvi fazer top 3, que vai ficar um vídeo mais curto. E assim, cara, o hype das paradas, tipo os 3, top 3 ali. E aí resolvi começar esse novo quadro aqui no canal, meu top 3 sabonetes pra pele oleosa, porque isso é uma coisa que costumam me perguntar bastante. Lá no Instagram eu tenho o costume de começar meus stories fazendo skincare de manhã e tal, lavando rosto. E aí, geralmente, tem várias dessas perguntas, né? Tipo, cara, qual sabonete facial você usa? Qual que você tá usando agora? Vou deixar registrado aqui nesse vídeo quais são os 3 que geralmente eu tô usando de manhã nos stories. Ou algum, ou pode ser que eu esteja testando, né? Porque eu também, como eu falei, eu costumo testar vários. Mas os que eu indico são esses 3 que eu vou falar aqui nesse vídeo. Por que eu quis começar com sabonete? Porque, cara, é o primeiro passo do skincare. E se você já começa o skincare cagado, cara, você vai cagando ele até o final. Então já começa com um produto bom, que já vai lá limpar a tua pele, tirar a oleosidade ali legal. Então, por isso eu quis começar com esses sabonetes. E aí, em terceiro lugar dos sabonetes que eu já usei pro rosto, o que eu mais gostei foi o sabonete facial Protex Oil Control. É um sabonete que, assim, ele tem um bom custo-benefício, porque ele rende legal. Não é aquele sabonete que às vezes tem que passar muito pra sentir o teu rosto limpo. E aí você lava o rosto e fica com aquela sensação de pele seca. O único ponto, assim, negativo desse sabonete, na minha opinião, é que ele não faz muita espuma. Eu gosto de sabonete facial que faz bastante espuma, sabe? Você passa na mão assim, faz bastante espuma pra poder passar no rosto. Embora esse não faça tanta espuma, eu sinto a pele limpa ali depois que eu lavo, sabe? Sinto a pele limpa, seca. Então, acaba que ele cumpre a função dele, né? Que é lavar o rosto. Só não tem essa questão da espuma que eu gosto. Aliás, me conta aqui nos comentários, vocês gostam desses sabonetes que fazem mais espuma, ou vocês, pra vocês tanto faz, ou vocês preferem os que não fazem espuma? Eu gosto dos que fazem espuma porque eu tenho a sensação psicológica de que tá limpando mais, então por isso que eu gosto das espumas. Eu vou falar o valor médio, tá gente? Não vou falar nem onde eu encontro mais barato, nem onde eu encontro mais caro, vou falar na média. Esse sabonete, ele 150 gramas, eu costumo encontrar por uma faixa de R$25, então é um valor interessante que vai dar pra você usar ali um mês e meio. Ele rende, de repente, até um mês e meio, né? Se você faz seu skincare de manhã e de noite, ele vai durar ali, em média, mais ou menos um mês e meio. Segundo sabonete dessa minha lista é o sabonete facial Garnier Uniforme Mate Anti-Oleosidade Vitamina C. Desses 3 sabonetes, ele é o que mais rende, sério. Você bota um pouquinho na mão e ele já faz mó espuma do jeito que eu gosto. Então, você lava, na hora que eu vou lavar o rosto, eu sinto que tá lavando de fato, sabe? Que tá fazendo espuma. Embora o da Protex eu também fico com a sensação do rosto limpo, mas esse aqui da Garnier eu tenho a sensação do rosto limpo e tem a espuma, que é a textura ali que eu gosto. Fora que esse aqui, ele tem vitamina C, e vitamina C é bom porque já vai dando uma hidratada ali na pele também. Embora não é porque se tem vitamina C que você não vai usar depois o hidratante, não vai usar uma vitamina C no rosto, não. Ele só tem vitamina C ali na composição dele, mas não exclui você de usar o sabonete, a vitamina C depois.
depois, beleza? Se você é meio perdido aí de rotina de skincare, quais são os produtos que você deve usar, tem um vídeo aqui no canal que eu mostro a minha rotina, desde de manhã, de tarde, à noite, tudo que eu vou usando no meu rosto. Então vou deixar esse vídeo aqui no card, vai lá dar uma olhada pra você saber quais são as ordens dos produtos. E aí, de repente você pode estar olhando: ah não, Thiago, mas eu sou muito novo pra estar fazendo skincare, não vou me preocupar com isso agora. Eu cuido do meu rosto desde os 18 anos, por isso que às vezes vocês olham pra mim e falam assim: caraca, tu não parece ter a idade que tem. Mas eu não comecei a cuidar do meu rosto ontem, né? Se você não sabe a minha idade, ficou curioso, tem um vídeo aqui no canal também que eu falo a minha idade, não vou falar nesse vídeo. Se você quiser saber, tiver curioso, vai lá assistindo aquele vídeo lá, que lá eu falei a idade que eu tenho. O sabonete pra pele oleosa é extremamente importante, embora não tenha sido o primeiro produto de skincare que eu comecei a usar na vida, o primeiro foi a vitamina C, mas o sabonete pra pele oleosa também é muito importante, porque na verdade é o primeiro passo ali. E esse da Garnier, ele tem um bom rendimento, sério, ele rende muito, e ele costuma custar em média, a embalagem com 120 gramas, eu consigo encontrar mais ou menos na faixa de R$18. Então ele, dos três que eu vou mostrar aqui, ele é o mais barato e ele rende bastante. E o meu top 1 melhor sabonete para pele oleosa é o da Row Actine Pele Acneica. Gente, sério, esse sabonete, ele é muito bom. Dos três, ele é o que é mais carinho. A embalagem dele com 140 gramas custa em média R$30, mas assim, em média mesmo, é raro você conseguir encontrar ele por esse valor. Geralmente ele vai beirando quase os R$40 ali, então ele é um dos mais caros. Me diz aí se você já usou esse e por quanto que você encontrou na farmácia. Mas assim, na minha opinião, esse, ele é um dos melhores. Ele faz a espuma, deixa o rosto com aspecto bem sequinho. Na real, esse aqui, ele deixa o rosto até meio repuxando no final, de tão sequinho que ele deixa a pele, quase beirando o ressecado. Mas assim, ele é bom porque eu, quando uso esse sabonete, eu sinto a minha pele com essa sensação de seco durante muito mais tempo do que os outros. Assim, o da Protex, se eu uso ele de manhã, vou à academia e tal, eu volto e às vezes suei na academia, na hora que eu vou tomar banho, se eu não passar o sabonete de novo, eu fico com aquela sensação de que a pele ficou oleosa. Já esse da Actine, não. Se eu uso ele de manhã, vou pra academia, volto, tomo banho, eu ainda, assim, só em lavar com a água mesmo, eu sinto que meu rosto ainda tá, assim, não tá ressecado. Porque, né, existe a diferença de tratado pra ressecado. Por isso que não é indicado você ficar lavando o teu rosto com sabonete pra pele oleosa o dia inteiro também. Vai depender, né, de como o seu dermatologista vai te indicar. Mas, assim, no máximo, assim, pelo menos pra mim, o dermatologista, no auge da oleosidade, 3 vezes ao dia, de manhã, de tarde, de noite. Mas eu lembro que de tarde ele falava: olha, de tarde só se você sentir que a sua pele tá muito oleosa. Se você, de repente, não praticou nenhum exercício, não andou no sol, ou de repente ficou num ambiente com ar-condicionado, nem precisa você lavar o rosto de tarde, aí você só vai lavar à noite de novo. Foi assim que ele me receitou. Tem que ter o equilíbrio, nada demais faz bem. Ainda mais esse Actine, que ele, em mim, pelo menos, ele deixa a pele bem seca, assim, quase que ressecada. E aí, esse é extremamente importante você lavar o rosto e já vir com hidratante logo, porque senão pode ser que você tenha um efeito rebote aí na tua pele, de, né, tirar a oleosidade, seu corpo entender que tá faltando oleosidade e produzir mais oleosidade ainda no teu rosto. E aí, meu filho, é ladeira abaixo, porque você vai lavar o teu rosto com sabonete e você vai sentir que teu rosto tá ficando mais oleoso ainda, mas porque você não tá fazendo, né, o processo completo, você lavar o rosto, passar o hidratante, passar uma vitamina C, passar o protetor solar. Então é todo um combo, toda uma ordem, que, como eu falei, já tem um vídeo aqui no canal que eu falei essa ordem certinho, de manhã, de tarde, de noite, como que você usa esses produtos. E aí, se você curte esse estilo de vídeo, esse estilo de conteúdo de moda, cuidado, lifestyle masculino, cara, você tá no lugar certo. Se inscreve aqui no canal, que é de graça e não paga nada, é só você clicar nesse botão vermelho aqui embaixo, e aí você vai ficar por dentro de como você faz pra cuidar do seu rosto, do teu corpo, como você pode se vestir melhor. Aqui no canal tem vários conteúdos em relação a esses assuntos. E aí você para um dia na tua casa, faz um de boa flix, que é você parar e maratonar os vídeos aqui no canal, que você vai ver como você vai conseguir se cuidar melhor, melhorar a tua autoestima, não só de você se sentir bem, tá com uma autoestima, né, elevada, como você vai perceber que as pessoas vão começar a te reparar de uma forma diferente, porque de fato você vai estar melhor tanto externamente quanto internamente, que isso é muito importante, beleza? Então é isso. Se você assistiu esse vídeo até aqui, até o final,
comenta aqui embaixo, pele oleosa, que eu vou saber que você assistiu até o final. Me deu essa moral, que isso é muito importante pra mim, beleza? Então é isso, a gente se vê no próximo vídeo. Fui!